A tarde de lazer tem como objetivo aproximar as famílias. E não é que o evento deu muito certo. Teve crianças desenhando, pintura no rosto, brincadeiras antigas como corrida no saco e ovo na colher. O evento foi promovido pela Secretaria de Turismo e pelo Conselho Municipal de Turismo. Olha, nós estamos sempre nos reunindo, tanto o Jataí como a região do Pegadas do Cerrado, que envolve 6 municípios aqui da região. E na última reunião do circuito Pegadas, a palestrante ali do encontro citou uma brincadeira, assim, um evento que ela sabia de outro local, do piquenique. E a gente falou, por que não fazer em Jataí, né? E a gente, através da Secretaria de Turismo, em parceria com o Contur, encabeçou isso aí, resolveu inovar, fazer essa primeira vez aqui em Jataí. E a gente viu que foi sucesso, realmente o povo teve boa aceitação da população. Então a gente está satisfeito e acha que dá para virar tradição, já dá para fazer mais o ano que vem. Já está querendo organizar outros eventos aqui também, né, para reunir a família? Outros eventos, uma tarde cultural, né, que a gente pode também aproveitar nossos parques, nossas praças, que nós temos aqui em Jataí em abundância, aproveitar bem esses locais para trazer a família, tirar a família das quatro paredes, interagir a comunidade, uma pessoa com a outra, o olho no olho aqui, o convívio ao ar livre, você sair um pouco aí da internet, do WhatsApp, né, e realmente resgatar esse convívio saudável aqui da comunidade jataiense. Estou agora com o Paulo Duarte, né, que é membro do Contur. Paulo, por que o Contur quis fazer essa parceria também, né, com a Secretaria de Turismo? Na verdade, eu vou reportar ao ano de 2002, quando começou a ideia do turismo em Jataí. Então lá nasceu o Contur, o Conselho Municipal de Turismo, que é um órgão fiscalizador e parceiro do poder público. Então agora ele foi desativado aí por um longo período, agora ele voltou com força, a gente tem membros lá muito capacitados, todo mundo envolvido em vestir a camisa de Jataí. A nossa camisa é Jataí, nós queremos ver essa cidade, sair de casa, aproveitar essa qualidade de vida dos parques que a gente tem e tudo, e trazer essas brincadeiras que a gente teve na infância nossa, que é uma brincadeira sadia, uma brincadeira familiar, e que traz de volta esse compromisso de famílias. Então, dentro disso aí, nós temos mais, até falei com o Hamilton, a gente fazer uma gincana, como na época de estudante eu participei, com várias provas, é um tempo mais alongado, talvez tenha que ser o dia inteiro, mas que vai envolver também uma quantidade muito grande de participantes. Então, é isso aí, nós queremos que já está aí, vá. O nosso negócio já está aí. O Contur está de braços dados com a Secretaria de Turismo, com a administração municipal, com todas as secretarias. Nós estamos prontos para ajudar, para contribuir e fazer a coisa fluir. As famílias capricharam na decoração do piquenique e estavam concorrendo a vários prêmios. Essa turminha é de uma igreja evangélica e aproveitou o evento para louvar a Deus. Então, nós, o grupo de jovens da Assembleia de Deus, nós temos esse costume, né, de sempre estarmos juntos, né, confraternizarmos, estarmos em comunhão. Não é uma família de sangue, com laços sanguíneos, né, mas é uma família que a gente, na nossa comunidade, né, na igreja, que a gente adquire um carinho e tal, e a gente aproveita essa tarde para estar aqui confraternizando e participando aqui nesse piquenique familiar. Durante toda a tarde vocês estão cantando músicas evangélicas aqui, né? Sim, nós aproveitamos o momento também para louvar ao Senhor, né, com cânticos, né, de adoração. E eu acho que o mais importante que louva ao Senhor é nós desfrutarmos da amizade, né, que estamos desfrutando aqui nessa tarde. E que todo mundo ajudou um pouquinho, né, na decoração, na alimentação, todo mundo ajudou. Sim, sim, as meninas, né, cuidaram mais da parte estética, né, da ornamentação, da decoração, e os meninos ficaram com a parte de prover os alimentos, né, comprá-los, né, ajudamos a montar alguns pratos também, para que tudo fluísse bem nessa tarde.
A dona Yolanda tem 84 anos de idade e fez questão de reunir toda a família no piquenique. Ai, toda vida eu gosto demais de sair, sim. Ela também é muito animada, você sabe, né? Então a mãe também é animada. E vamos aí. Toda a família veio, né? Todo mundo. Veio, sim. Você acha que isso é bom para distrair as crianças? Gosto demais de participar. Aniversário é tu comigo, casamento é comigo. Tá sendo bom aqui? Tá sendo divertido? Ah, divertido. Tá uma belezinha a festa. As duas amigas, Natália e Poliana, levaram lanche, decoraram o piquenique e também levaram livros literários. Natália, por que que vocês tiveram essa iniciativa, né, de estar vindo para o lago participar dessa tarde de lazer, estar fazendo esse piquenique aqui? A gente gostou da ideia, do convite, né? E mais para participar mesmo, porque Jataí precisa mesmo dessas iniciativas, né? De unir mais a comunidade para se tornar uma família só, né? Ser uma cidade mais unida. Unida para tudo, unido para o momento de lazer, unido contra a violência, unido para ajudar, ser solidário, né? Ajudar o próximo. A gente precisa disso mesmo. Você já tem esse hábito de estar vindo pro lago junto com a sua família? Sempre. Eu comecei, desde que eu comecei a namorar, né? A gente sempre vinha passar as tardes no lago. Depois veio a criança, a gente vem trazer a criança para passear um pouco. A gente gosta muito, é um atrativo, né, que a cidade oferece. Você, Poliana, o que você está achando, né, de ver toda a sua família reunida, todo mundo participando desse piquenique? Muito bacana a ideia. Quando surgiu o convite, né, na mídia, eu achei muito legal. De pronto, já convidei os amigos, que ela é minha amiga, e a gente já se uniu para estar participando desse momento único. E a decoração ficou bem diferente, né? Inclusive, vocês trouxeram até alguns livros, né? Por que desses livros? Toda essa decoração bem caprichada. Sim, com certeza. O Cantinho da Leitura foi uma das primeiras ideias que tivemos, porque um ambiente tão agradável, né? Por que não ler o livro, né? E eu tenho crianças que adoram ler, então eles gostaram também do cantinho. E a decoração é pegando uma ideia ali, uma ideia aqui, a gente conseguiu montar um cenário super bacana.